Hello, everyone. I promise this is going to be in Portuguese. I'm just not that smart in having the possibility of speaking in Portuguese. I'm just going to be a quick intro in English, and then we will go full 100% Portuguese. Célio, Sheila, Faiza, I don't know if I'm pronouncing your names all right, but please use the chat and tell us where are you. Hola. Hola, Gabi. Where are you coming from? We will be starting just in 1 minute. We're letting people join earlier. Grab a seat. And it's 3 p.m. now here in Mexico, 6 at your time. So let's kick it over to Gabi. It's all yours. Olá. Então, oi, português aqui, tudo bem, todo mundo? Eu sou a Gabi, sou a Gabriela. E a gente vai conversar hoje sobre melhorar a visibilidade do LinkedIn para atrair pessoas globais. A gente preparou uma apresentação para desdobrar alguns aspectos do LinkedIn, coisas para editar lá, as coisas importantes para editar. Vamos focar nisso, mas só antes de chegar nesse momento e dando tempo aí para a galera ir chegando mais, a gente queria falar um pouquinho só da Andela. Então, a Andela, ela é uma empresa que existe desde 2014 e que foi se transformando ao longo do tempo para se tornar um grande marketplace agora de talentos. E o que a nossa grande missão é conectar essas pessoas dentro da indústria de tecnologia com empresas que também estejam buscando pessoas para trabalhar com elas. O que a gente faz, então, de um lado trabalhar com essas empresas, do outro lado trabalhar com esse talento que a gente vai conversar, vai fazer uma avaliação para trazer pessoas também qualificadas, com uma certa qualificação para fazer os matches ali dentro do marketplace. Aqui a gente só traz alguns exemplos de parcerias que a gente tem, tanto parcerias mesmo de aprendizado, como também de clientes mesmo, que estão contratando pessoas dentro do marketplace, como a GitHub, a Envision, entre muitas, muitas, muitas outras. Quando a gente fala do lado do talento dessa pessoa que está querendo entrar no nosso marketplace, a gente sabe que existem muitos outros tipos de marketplace espalhados por aí, né? Principalmente agora, com todo esse crescimento do trabalho remoto. Então, aqui a gente traz um pouquinho o que faz de diferente com a Andela. E a gente traz, são três coisas principais, acho que a primeira delas aqui é a que mais se diferencia, que é a possibilidade de trabalhar com contratos de mais longo prazo. Os marketplaces, esses espaços que vocês têm de criar perfil e conseguir vagas, normalmente são contratos de mais curto prazo, e o nosso grande foco aqui está sendo em trazer mais longo prazo, mais de um ano, e em média a gente consegue trazer 18 meses para cada pessoa. Também são contratos full-time, então é praticamente um job full-time, um emprego integral que se tem. Sem contar o respeito que se tem à time zone que a pessoa está, né? E não ter um certo overlap ali, mas também respeitar todo o espaço de vocês. Buenas! Se alguém tiver interesse e quiser saber um pouquinho de como é que funciona esse processo de avaliação para trazer as pessoas para dentro do marketplace, está aqui muito, muito bem resumido. Então, a gente tem uma fase mais automática, que é tanto que é esse primeiro passo de avaliação do inglês e um code challenge para técnicas, para skills técnicas básicas. Passando por esse passo, você vai para uma entrevista técnica que dura uma hora e que tem uma conversa tanto dessa parte mais técnica mesmo, focada na linguagem ou na tua skill, por exemplo, se tu é uma pessoa engenheira de Java,
a entrevista vai ser sobre Java. Se tu é uma pessoa UX, a entrevista vai ser sobre o UX. E também, claro, explorar alguns aspectos de soft skills. Passando disso, tu está dentro do marketplace e ali dentro tu vai ter a possibilidade de criar o teu perfil. Tem um time dentro do nosso marketplace para te ajudar a criar esse perfil e aplicar e conseguir as oportunidades dentro do marketplace. Bom, isso é Andela, muito rápido. A gente vai ter espaço no fim para perguntas, tanto sobre o LinkedIn como sobre a Andela. Então, vocês podem ir jogando no Q&A ou anotando aí nos cadernos e a gente vai chegar para perguntas. Me apresentando muito rapidamente, eu sou a Gabriela De Luca, vocês podem me chamar de Gabi. Eu sou Head of Talent Acquisition na Andela. Isso significa que eu trabalho muito focada em trazer essas pessoas maravilhosas como vocês para dentro do marketplace. Nosso time tem uma grande missão de encontrar pessoas incríveis pelo mundo e convidá-las a participar do nosso processo. Trabalho com recrutamento há mais de 20 anos, há mais de 10 anos. E dentro da tecnologia, muito focada com isso há 5 anos, trabalhando com todos esses tipos de papéis diferentes e, claro, com LinkedIn. Se quiserem também, todo o LinkedIn, óbvio, pode me adicionar lá, sem problema nenhum. Só me joga uma nota lá para me contar que foi daqui que tu me descobriu. Aqui também alguns contatos sobre a Andela mesmo, se vocês quiserem nos seguir de Facebook, Twitter e LinkedIn. E aí, a gente pode entrar na apresentação. A única coisa que eu acabei não mencionando no início, que eu acho que é legal de mencionar aqui, a gente lembrar que esse é um espaço seguro para, né, por favor, compartilhem suas ideias, compartilhem suas dúvidas, sempre respeitando o espaço do outro também. Respeitando a privacidade das pessoas que estão aqui, então não trazer ou não publicar em outros lugares informações pessoais que podem acabar surgindo nesses chats, nessas conversas, e tratar outra pessoa como tu gostaria de ser tratado. E é isso aí. Então, acho que o Oscar está tranquilo aí para eu iniciar a minha apresentação. Vamos lá! Dicas para melhorar a visibilidade no LinkedIn. Para ser muito sincera, quando eu estava pensando sobre como apresentar tudo isso aqui, eu achei que o LinkedIn, querendo ou não, ele é uma ferramenta que vai mudando ao longo do tempo, vai criando novas capacidades, novas features ali. Então, é quase impossível cobrir constantemente tudo que a plataforma oferece. Então, eu acabei indo para um lado um pouco mais de mostrar para vocês o que eu acredito que é a grande base de construção do LinkedIn, porque independente do que se for construído depois, se vocês tiverem essas duas grandes mensagens na cabeça, eu acho que vocês vão ter autonomia para editar e para melhorar o perfil de vocês. Tá? Então, das duas grandes mensagens, a primeira é essa aqui. O LinkedIn, pelo menos no meu ponto de vista, na experiência que eu tive até agora, tem essas três grandes possibilidades. E essas três grandes possibilidades aumentam a visibilidade do teu perfil. De um lado, a gente tem a busca de pessoas, né? Tu consegue encontrar pessoas pelo LinkedIn, tu consegue buscar. Inclusive, pessoas que recrutam, como eu, como meu time, a gente encontra pessoas por essa busca. Do outro lado, a gente também consegue buscar emprego. Então, a gente consegue encontrar empresas e vagas pelo LinkedIn. E ali no meio, a gente tem a possibilidade de fazer networking, de fazer as conexões tanto com essas vagas como com essas pessoas. Por que que eu acho importante aqui? A gente vai focar muito na ideia de busca de pessoas, porque é essa o espaço, digamos, é esse o espaço que as pessoas que recrutam usam. Então, se vocês entenderem como as pessoas que recrutam usam, vocês vão conseguir focar onde editar o perfil do LinkedIn. O network e a busca de emprego vai ajudar nessa visibilidade e a gente vai cobrir isso mais no final da apresentação. A gente vai focar muito em busca de pessoas. E aí entra o segundo ponto, que é, para mim, assim, se entender o lanche palavra-chave, pode sair agora, tá tranquilo. Mas é basicamente... Eu vou falar muito sobre o uso de palavra-chave. Na minha opinião, palavra-chave
chave é o grande segredo para tornar o teu perfil mais visível e eu acho que mais importante ainda, para tornar o teu perfil encontrável para a pessoa que está fazendo o sourcing daquela vaga. LinkedIn é um site de busca, né? Basicamente, como qualquer outro. E como qualquer outro site de busca, ele vai muito por base de palavra-chave. O que tiver mais match é o que vai estar melhor ranqueado. Então, fiquem com essa ideia na cabeça, porque sempre que vocês tiverem uma vaga, uma empresa, um benchmark que vocês querem ficar mais próximos, vocês vão usar essa vaga, esse benchmark, essa empresa, como blueprints de palavra-chave. E vão poder adaptar, eu não estou falando para mentir, mas para adaptar palavras que vocês já estão usando na discussão de vocês, só para usar a mesma palavra que está sendo usada nesses benchmarks que vocês estão usando. Tá, beleza. Muito conceitual, então vamos ir para o perfil direto. O que editar, afinal de contas, tendo essa grande ideia de palavra-chave na cabeça? Isso aqui, bem simples, pouca coisa, como vocês podem ver, né? Brincadeiras à parte, eu listei aqui o que considero os principais pontos de edição e de melhoria num perfil, considerando como as pessoas que recrutam fazem sourcing, pelo menos da maneira básica. Só para explicar o porquê que essa parte vai estar em inglês, a gente vai usar muitos screenshots aqui do meu LinkedIn. O meu LinkedIn está em inglês, então tem coisas que eu nem sei como é que está o nome quando o LinkedIn está em português. Peço desculpas por isso, mas vão ser nomes muito parecidos, vocês vão com certeza entender. E legal, todo aquele monte de coisa ali, mas por onde eu começo? Então, o que eu sugiro quando eu trabalho com melhoria de perfil de LinkedIn é a gente trabalhar por versões. Acreditem, eu sei que é difícil editar um perfil de LinkedIn, editar um currículo, a gente senta, vê aquela coisa gigantesca, tem que pensar na vida, tem que pensar no passado, só acaba não fazendo. Então, se a gente começar a quebrar um pouco só e criar versões dessa melhoria até chegar num ponto de iteração, pode ser uma maneira que pode ajudar. Me ajudou, vejo ajudar outras pessoas, pode ajudar vocês também. Então, tudo aquilo que a gente listou, a gente vai dividir nesses grupos de versões e aí aumentando a cada um deles a visibilidade desse perfil. Então, eu vou falar... antes de chegar nas versões, sobre a língua. Eu sei que o LinkedIn ele tem a possibilidade de tu colocar para o teu perfil, se tu escrever em português, para o teu perfil aparecer, por exemplo, em inglês. Em inglês, se alguém no Canadá está olhando o teu perfil. Totalmente justo. Só mantém em mente que algumas vezes essa feature ela não é perfeita. Então, algumas partes do perfil se mantêm em português. E também quando faz uma tradução automática, algumas coisas podem se perder na tradução. Então, eu sempre sugiro de realmente escrever o teu perfil na língua em que tu trabalha ou que tu deseja trabalhar em caso de mudança, né? Ou que tu tá pretendo se mudar, quer trabalhar para uma empresa global, eu indico fortemente a já escrever o teu perfil lá em inglês. Eu vou tomar uma água. Tá, então vamos chegar V0. O V0 é tipo ter um perfil em 30 minutos com as coisas muito, muito, muito básicas para ser visível, para ter para começar já com um bom match. Tá, basicamente o que eu já falei. Então, entrando naqueles itens que a gente listou para uma V0, falando dos três primeiros, a foto de fundo, a foto de perfil e a localização. Então, eu não sei se conseguem ver meu mouse, agora estou na dúvida. Mas foto de fundo, né, onde está o Brilliance is evenly distributed, a foto de perfil onde está a minha foto e a localização onde está Canadá. Em relação à localização, super importante. Algumas pessoas, existem algumas discussões sobre colocar a localização do local que você está pretendendo se mudar. O que eu pessoalmente
indico é, se tu não tem um work permit, se tu não tem uma permissão de trabalho naquele país ainda, é melhor colocar a localização no país em que tu tá ou que tu realmente tenha a permissão de trabalho. Mas a discussão é aberta, então vale talvez fazer teste AB ali e ver o que dá mais resultado. Em relação à foto de perfil, também existem milhares de opiniões sobre qual a melhor foto, como tem que ser essa foto. O que eu sugiro é colocar uma foto que te deixe confortável, e que tu acredite que demonstre um pouco da pessoa que tu é trabalhando. Mas existem muitos artigos que falam sobre fotos, se vocês quiserem, ter uma linha mais tradicional ou menos tradicional de foto. O legal é que tenha uma foto, tenha algo que represente quem tu é ali. Em relação ao fundo, a foto de fundo, normalmente, algumas vezes, as pessoas colocam da empresa que elas estão trabalhando, como nesse caso que é o meu, mas vocês também podem colocar fotos de algo que represente a atividade que vocês fazem, né? Se é alguma coisa de desenvolvimento e tal. Também não tem regra, tá? E na foto de fundo, especialmente, não é obrigatório. Mas é legal revisar e editar esses três itens. Quando eu falo da trajetória de carreira aqui, para começar o teu perfil no LinkedIn, não te preocupe em descrever, todas as tuas experiências de cara. Nessa primeira sentada de V0, só lista. E lista com o título, a empresa, o período e o local. É isso. Isso tu faz em 10 minutos, é só de lembrar os lugares que tu trabalhou. E tu já vai ter o teu career, a tua trajetória de carreira lá. Acredito, isso já faz muita diferença na hora de encontrar um perfil. Em relação à educação e experiência voluntária, se houver, já lista também. E, de novo, nesse momento de V0, é listar nome da faculdade ou curso, seja lá o que tu fez, período, e era isso. Experiência voluntária é a mesma coisa. De novo, se tiver, lista. Não precisa se preocupar em detalhar nada agora. As skills, o grande, não um grande segredo, mas uma das coisas mais importantes para fazer nessa V0 é fazer a lista de skills. Essa é aquela parte um pouco mais para baixo no perfil. Aliás, recomendo quem está assistindo abrir o teu LinkedIn aí do lado e olhando no teu LinkedIn as coisas que eu estou explorando aqui. Mas, enfim, se tu entra um pouco mais para baixo ali depois da descrição de carreira, tem essas skills e endorsements. Tu pode escolher as top 3 skills, e as pessoas vão poder dar tipo like ou endorsement nessa skill. Voltando para aquele assunto da língua, a única coisa que eu recomendo é use, porque quando tu vai digitar as skills ali, ele vai te dar uma lista de opções. Escolhe as opções na língua que tu trabalha ou pretende trabalhar. Então, se é para uma empresa global que tende a ser o inglês, já coloca as skills em inglês. Isso acontece muito com perfis que eu vejo de pessoas no Brasil, de terem skills maravilhosas, mas elas estão em português. E quando a gente faz a busca em inglês, as coisas acabam se perdendo. Por fim, as línguas que tu fala, estão também, só lista. Nessa parte das línguas, tem outras accomplishments que tu também pode listar se tiver, tá? De prêmios, publicações que tu fez. A grande coisa dessa V0 é tu tomar 30 minutos do teu tempo para sentar e listar a tua carreira. Não te preocupa agora em ser perfeito, não te preocupa em detalhar muita coisa, não. E aí a gente vai para V1, que é quando a gente começa a construir e direcionar o teu perfil para que ele seja visível, para algo que seja interessante para ti. Então, o objetivo da V1 é começar a ter esse senso analítico para usar as palavras certas nessa descrição que tu fez e começar a se diferenciar. E aí a gente vai entrar nesses quatro aspectos de perfil. Headline e summary. Headline, eu não sei se vocês conseguem ver meu mouse, mas o headline é o que está ali, Talent Acquisition and Remote Work, Head of Talent Acquisition at Adela.
E também existem diferentes opiniões sobre o que, que tem que ter nesse headline. Até aqui, eu e né, imagino que vocês vão ter acesso a esses slides depois, existem mais referências do que pode ser um bom headline. O que é bom de ter nesse headline são só duas, três palavras-chave ou conceitos-chave que resumem quem tu é profissionalmente de uma maneira mais abrangente. Então, se tu é, sei lá, uma pessoa desenvolvedora Ruby on Rails, talvez colocar mais só back-end, ou não sei. Tudo depende de qual é o teu foco de carreira. Mas tenta usar algo que seja abrangente o suficiente para tu conseguir explorar diferentes possibilidades. Em relação ao summary, que está ali embaixo, onde está about, aqui tem um pouco mais de espaço para tu escrever um texto, explorar quem tu é, demonstrar quem tu é. Também existem diferentes opiniões sobre o que tem que ter nesse summary. O que eu indico muito é tu colocar pelo menos tempos, conseguir expressar a profundidade da tua experiência. A forma que, por exemplo, eu fiz no meu foi colocar esses mais de 10 anos de experiência em recrutamento. Então, é assim que eu pessoalmente indico. Mas, de novo, existem diferentes opiniões sobre como fazer esse about. E aqui estão mais referências também, se vocês quiserem ver depois. Mas vocês já estão vendo que essa V1 ela já é mais demorada que a V0. Né? A gente escrever sobre nós mesmos é uma coisa. Vocês vão ver aqui em cima também tem um linkedin.com/GabrielaDeLuca. Esse é o terceiro ponto. Fazer uma URL específica com o teu nome ou até com a tua expertise, com o teu nome ou expertise local. Então, vocês podem editar o URL, não sei se vocês conseguem ver ali à direita. Também é algo que vai ajudar depois em busca, principalmente quando a gente faz busca Boolean fora do LinkedIn para o LinkedIn. Por fim, OpenTo, super, super importante se vocês estiverem ativamente procurando trabalho. Vocês conseguem se inscrever dentro do perfil, quando tu entra, tem aquele OpenTo. E tu clica ali e tu vai poder dizer para o LinkedIn ao que tu está aberto, né? Como o nome da vaga, o tipo de organização, se é remota ou não, entre outras coisas. Esse é um dos pontos que eu acho super importantes, porque quando tu vai do outro lado da moeda fazer sorte de pessoas, uma das estratégias de sourcing é buscar por pessoas que já estejam abertas a mudar de trabalho. Então, tá aberto aqui, é super legal. E quando tu faz isso, o LinkedIn, ele não promete 100% de acurácia, mas as pessoas que trabalham na tua empresa não deveriam ver que tu tá aberto a outras vagas, tá? Então fica também decisão de cada um se vai colocar ou não. Bom, aí a gente vai para V2. Ah, consegue ver meu mouse? Acabei de ver aqui o... Obrigada, Fernando. Ótimo. Então, vamos seguir para V2. Olha, demora um pouco, mas eu vejo o chat, tá? Crescendo a visibilidade. Bom, o objetivo desse segundo passo, então digamos que a gente já conseguiu fazer aquele básico lá, fizemos o summary, o headline, tá? Agora a gente vai realmente dedicar tempo para desdobrar aquelas experiências. Então a gente vai entrar nesses quatro aspectos. Esse seria o momento que vai demanda mais tempo de vocês. Em relação às conexões, o que acontece também quando a gente faz busca no LinkedIn, vocês já devem ter reparado isso. Quanto maior a tua rede, mais pessoas tu encontra. Então, o que eu sugiro aqui é fazer conexões no LinkedIn, mas conexões que sejam interessantes para ti. Porque, e sempre que tu fizer uma conexão, pensa que aquela conexão vai te dar mais 3 degraus de conexão que é daquela pessoa que tu conectou. Ai, pareceu meio estranho, mas eu espero que vocês tenham entendido. Enfim, as conexões são super importantes no LinkedIn, porque vai tornar o teu perfil mais encontrável, certo?
O que que eu sugiro quando tu... Ah, tá, beleza, mas quem é que eu vou conectar? Não sei nem por onde começar. Existem algumas estratégias que tu pode fazer para encontrar pessoas-chave para ti e para tua carreira. Uma delas é usar a busca de hashtags no LinkedIn, como aqui eu dei um exemplo de remote work, pode ser qualquer coisa, e olhar na página de resultados que pessoas estão postando sobre aquilo. E ali tu pode encontrar uma pessoa que talvez seja interessante para se conectar. Uma outra possibilidade é entrar em empresas. Todos nós temos empresas que são incríveis, na nossa opinião, que a gente, meu Deus, largaria tudo para trabalhar nessa empresa. Pode entrar nas páginas dessa empresa, olhar, a página de pessoas que trabalham lá, e quando tu entra na página, ui, ai, eu não fiz. Peraí, tá passando direto. Eu não dei o screenshot aqui, mas quando tu entra, então, se alguém aí tá no seu LinkedIn, tá? Entra numa página de empresa agora, entra lá nos empregados, tu vai ver que lá em cima vai ter filtros para tu filtrar aquela lista das pessoas que trabalham na empresa. Quando tu abre esse filtro, tu pode dar o scroll para baixo e tu vai ver que tu pode buscar, por exemplo, pelo título da pessoa naquela empresa. Então, se tu é uma pessoa UX, tu pode buscar por UXs que trabalham lá. Vai aparecer a lista ali e tu pode te convidar para se conectar com aquela pessoa. Então, essa é uma outra forma de encontrar pessoa-chave para ti. Uma terceira forma, que eu estou usando no perfil Duas Cartas, uma propaganda, sempre que tu entra num perfil, tu tende a ver as pessoas também viram esses perfis. Essa é uma outra forma de encontrar pessoas-chave para o teu círculo. Existem outras maneiras, é claro, mas essas três são três que eu considero as mais efetivas, assim. Principalmente quando tu entra na empresa e busca pessoas naquela empresa. A gente poderia fazer um webinar só de como fazer networking no LinkedIn. Eu não vou entrar. A única coisa que eu vou dizer é: quando tu vai fazer uma conexão no LinkedIn, tenta explicar para a pessoa por que que tu tá te conectando com ela. Por isso que eu também pedi, se vocês me demandarem um convite no LinkedIn, por favor, só me falem, foi no webinar, porque dá um pouco de contexto para quem está recebendo, sabe? Bom, indo para o segundo ponto, a descrição da carreira. Se naquela V0, V1, não, foi na V0, né? Que a gente fez só, a gente só listou. Agora é realmente detalhar. Não vou nem falar que existem as diferentes opiniões sobre como se detalha. Dentro do que eu vejo, e principalmente, pelo menos quando a gente está buscando perfis e precisa fazer screening de perfil muito rápido, ter algo por bullet points ajuda muito. Se o teu objetivo é ser mais encontrada, ser uma pessoa mais encontrada por pessoas que estão recrutando, eu recomendo fortemente fazer bullet points e deixar muito claro as coisas que tu fez ou atingiu. Não como tu fez, mas o que tu fez e o que tu atingiu, né? Então, aumentou, entregou, construiu, esses verbos de ação no início da frase ajudam demais. Para a galera que desenvolve ou que usa ferramentas, mesmo com UX também, uma coisa que é muito legal de fazer por experiência é ter no fim uma lista das linguagens ou frameworks ou ferramentas que tu usou naquele trabalho. Isso ajuda demais também. E tu já tá fazendo uso de palavra-chave, sabe? Isso é se o teu grande foco é encontrar um novo trabalho. Existe um outro foco possível que é, por exemplo, tu tá construindo a tua marca pessoal, mas não necessariamente tu quer um emprego, tu só tá construindo a tua marca pessoal. O approach para essa descrição seria um pouco diferente, seria mais textual, de ter mais links, né, tu linkar com outros conteúdos que talvez tu esteja construindo e tal. Mas aqui eu tô focando muito em ser encontrada por uma empresa global. Interesses. O que eu sugiro aqui na nossa V2 é só revisar e adicionar interesses.
As pessoas podem ver os interesses e o LinkedIn aproxima pessoas com interesses parecidos. Então, vale dar uma revisada ali nos interesses que tu tem, adicionar e ir adicionando com o tempo também. E recomendações. Então, recomendo demais vocês pedirem para a pessoa-chave na vida de vocês, na vida profissional de vocês, recomendações. Então, vocês podem ver, tem ali, pedir por uma recomendação. O LinkedIn já te ajuda nesse processo. E olhando da perspectiva de quem recruta, a recomendação ajuda muito quando tu fica um pouco na dúvida sobre o perfil. O que é exatamente essa pessoa foi gerente de produto, foi gerente de projeto, sabe? As recomendações ajudam um pouco a esclarecer algumas dúvidas que a gente tem. Então, é isso. Acho que vale pedir uma recomendação. Bom, e aí, por fim, a fase de iteração, que é focando na audiência. Qual é que é a ideia aqui? A partir do momento que você já tem um perfil construído, vocês vão começar a constantemente melhorar esse perfil. E a melhoria desse perfil vai acontecer a partir de benchmarks que vocês vão usar, tanto de perfil como de vaga. As principais coisas que vocês vão revisar são esses itens e assim, diga-se de passagem, no final tem um checklist com cada versão, tá? Então, fiquem tranquilos, eu sei que pode ficar meio confuso. Mas, enfim, o que eu quero dizer com essa parte de iterar? E aí que a gente vai entrar no exemplo, que vamos ver se vai ser bom, não sei. Bom, vamos imaginar que a Lúcia, que é uma desenvolvedora Ruby, que tem 5 anos de experiência, ela conhece muito bem a Basecamp, que foi, né, por causa do Ruby on Rails e também por causa do trabalho remoto que eles têm lá desde o início. A Lúcia está pensando em se mudar para o Brasil e um dos destinos é o Canadá. Então, ela já está na V2, está na parte de iterar. O que ela faz agora? O que eu quero dizer com essa coisa de iterar? Como é que a Lúcia pode encontrar esses perfis benchmark e de vagas? Então, em relação aos perfis benchmark, o que eu quero dizer com isso para iterar o teu perfil, para tornar ele mais um match melhor com o que tu está buscando como teu próximo trabalho, tá? Considerando que a Lúcia curte muito a Basecamp, a gente vai usar a Basecamp como a referência. Então, ela iria lá buscar uma empresa, Basecamp, ela entraria aqui e poderia entrar nos empregados dessa empresa e ver, eu não vou entrar aqui, enfim, não quero divulgar perfis que eu nem sei se eu teria permissão, mas se vocês entrarem nessas 100 pessoas empregadas aqui, vai ter a lista das pessoas que trabalham lá e a Lúcia poderia buscar por software engineers Ruby, Ruby engineers, staff engineers, olhar esses perfis e olhar como eles estão construídos. Quando tu entra num perfil, acho que a gente tem esse sentimento quase que, não quer dizer orgânico, mas meio natural, assim, né? De, nossa, esse perfil, essa pessoa é incrível. Quando tu encontrar um perfil assim, que tá adequado com a tua esfera profissional, para analisar que palavras essa pessoa tá usando na descrição dela, sabe? Que títulos de trabalho ela usa? Ela usa software engineer ou software developer, sabe? É esse tipo de análise que se faz com essas pessoas-chave. E é assim que a Lúcia poderia encontrar esses benchmarks. Ah, ela reparou que na Basecamp, que é a empresa dos sonhos dela, eles usam software engineer, eles não usam software developer. Beleza! Então ela vai no perfil dela que ela colocou desenvolvedora e vai reescrever para software engineer. É esse tipo de ajuste que tu vai, aos poucos, ir fazendo, principalmente quando tu vai aplicar para uma vaga, tu vai fazer esses ajustes de palavra-chave. Ó, aqui, foi aqui que estava o screenshot dos filtros. E aqui, quando tu entra nas pessoas que trabalham lá, tu vai ter os filtros para se é uma conexão de um segundo, terceiro grau, as localizações, enfim, tem todos os filtros lá. Beleza. A outra forma de fazer a iteração do teu perfil de LinkedIn é procurar por vagas. Tanto se tu tiver só,
Ah, estou aberto, mas não necessariamente aplicando para vagas. Tu pode randomicamente buscar algumas só para usar de referência e fazer algumas melhorias no teu perfil, como também está ativamente aplicando por vagas, tá? Bom, para encontrar uma vaga no LinkedIn, basicamente ali, consegue ver o meu. No Jobs, vagas, aqui seria uma busca básica que a Lúcia poderia fazer, de buscar por Ruby on Rails e Canadá. Aqui até ela poderia ter buscado, por exemplo, software engineer, enfim, eu já sei que Ruby on Rails é uma coisa muito específica, que se buscar pela palavra-chave vai ser melhor. Aqui também dá para buscar alguns. Deixa eu só ver. Eu não trouxe a vaga. Tá. O que acontece, e agora até acho que a gente vai ter tempo de perguntas de sobra. Ok. Porque o que eu queria sugerir aqui é, se tu tá com teu LinkedIn aberto, faz uma busca agora de uma vaga, qualquer vaga, tá? Tu vai ver. Tem duas coisas nessa vaga que é importante tu analisar. Praticamente toda descrição de vaga vai ter uma parte de requerimentos, né? O que que a pessoa precisa ter para ser aceita, assim como uma parte de responsabilidades ou outcomes, que é o que a pessoa vai trabalhar com ou o que ela vai ter que entregar nessa vaga. Esses dois pontos são uma mina de ouro de palavra-chave, tá? Em que elas vão usar, que tu vai ter que desenvolver um produto, ou construir um produto, ou criar um produto. Tu vai ler cada um desses itens e tu vai olhar para o teu perfil e olhar para cada um dos itens na descrição do teu perfil. Essas palavras estão dando match. De novo, eu não estou falando para mentir em currículo. Nunca diria isso, mas às vezes a gente está usando uma palavra que não é usada pela empresa ou pela língua que a gente está querendo aplicar e acaba, a gente acaba caindo nesses gaps assim de linguagem às vezes. Então é simplesmente essa sugestão. Mas eu acho que é isso por enquanto. Antes da gente entrar em perguntas, só queria comentar com vocês que toda a ideia de por onde começar, o que mudar, está nesse checklist, também como fica como uma referência, talvez possa ajudar nesse processo. A minha grande intenção aqui foi dar esse overview para vocês de tudo que é possível, mas, de novo, acho que a grande mensagem é ter na cabeça que o LinkedIn é um site de busca, como qualquer outro, e como qualquer outro é o melhor match com a palavra-chave da busca. E também que eu sei o quanto é cansativo fazer edição e revisão de currículo, e por isso fica aqui a sugestão de quebrar todo esse trabalho para tornar ele um pouco mais leve e possível de ser feito. Bom, tá. Então é isso. Espero. Tentei correr um pouco, porque eu queria dar espaço para as perguntas. Espero que tenha ficado claro. E estou totalmente aberta aqui para dúvidas, comentários. A gente tem um chat aberto e a gente também tem um Q&A. Eu estou com os dois abertos na minha frente aqui, então vocês podem usar qualquer um dos dois para perguntar ou fazer comentários. Eu agradeço demais os comentários. Renan, da Sheila, obrigada. Vamos ver aqui, apareceu uma pergunta. Oi, acredito que comentou no início, mas apenas para reforçar. Eu deixo meu perfil LinkedIn opção português, já todo em inglês. Preciso ainda atualizar a opção em inglês? Deixo meu perfil LinkedIn opção português. Ah, sim. Foi isso, foi exatamente isso que eu sugeri. Já escrever tua descrição, escrever as tuas vagas. Tá, mas assim, ó, o que eu tô querendo dizer é, se tu quer uma vaga fora do Brasil, né? Se tu tá no Brasil, quer ficar no Brasil, quer trabalhar com empresa brasileira, faz o teu perfil em português, tá? O que eu quero dizer é só faz o teu perfil, escreve o teu perfil já na língua
da empresa ou das empresas que tu quer trabalhar. Como desativo o OpenTool? Olha, não sei. Eu teria que colocar no Google. Mas eu imagino que seja dentro do... Quando tu entra no teu perfil, embaixo da tua foto, deve ter a opção de... deve ter a opção de desativar. Não sei. É um anônimo e eu não sei como... Eu posso ver para ti depois, mas se tu quiser, me manda no LinkedIn essa pergunta por DM, então, e aí eu posso responder depois. Eu realmente não sei, eu iria para o Google para ver a resposta. Posso colocar mais de um cargo de interesse? Sim, quando tu coloca o OpenTool, ele te dá, tu pode colocar várias opções ali. Scrum Master, conteudista, professora, facilitadora. Sim, tu pode colocar. A única coisa que eu sugeriria aqui é... como é que eu posso dizer? Quando tu for aplicar para uma vaga, pelo menos, porque são expertises diferentes. Elas são próximas, certamente, mas elas são diferentes, que lidam com áreas dentro da empresa e até com empresas diferentes, né? Então, sempre que tu for aplicar numa vaga... Tenta revisar bem o teu currículo para mostrar a tua expertise como, por exemplo, facilitadora, sabe? Se tu for aplicar para uma vaga de conteudista, revisar para aquilo. Porque senão fica uma impressão, deixa um pouco confuso onde é que está a experiência da pessoa, sabe? Mas pode colocar todas as vagas, sim. Na seção About, você acha melhor colocar bullet points ou escrever um texto menos formal, contando a sua jornada de interesse? Ricardo, se tu olhar no meu perfil, tu vai ver que eu sou indecisa em relação a isso. No meu perfil, eu coloquei os dois. Eu coloquei bullet points e eu coloquei um texto. O que eu vejo, assim, é... É uma resposta difícil de dar. O que eu vejo é, se tu tá para um lado, ou se tu tá aberto para empresas talvez um pouco mais tradicionais, talvez um bullet point muito claro e muito certeiro vai te ajudar mais. O lance do texto, ele tá mais voltado para personal brand, sabe? Tipo, marca pessoal. Mas empresas também consideram. Eu já trabalhei em empresa em que a gente considerava muito summary, assim, ó, textão de summary, se era um textão de about, se era um texto legal, a gente achava demais. Mas ali tem muito a ver com a cultura daquela empresa, sabe? Eu acho que isso tá a fim de culturas mais... mais... Como é que eu posso dizer isso? Enfim, um pouco mais abertas, eu acho que o texto vale a pena. No meu caso, eu coloquei os dois, porque eu queria deixar muito claro a minha experiência em recrutamento, mas eu também quis fazer um texto. Sim, Malu, ai, sim, é que eu falo perfil e currículo quase que intercambiáveis, mas sim, eu estou falando do perfil... Não. Espera, essa aqui é a pergunta do Scrum Master e tal. Tá. Quando eu estou falando do currículo, é do currículo mesmo. Então, esse é o grande lance. Daí é quando a gente está na fase de iteração, né? O teu perfil de LinkedIn, ele tem que ser algo abrangente o suficiente para incluir todas essas tuas expertises, porque diferentes pessoas vão ter acesso ao teu perfil. No momento que tu aplicar para uma vaga, tu vai mudar especificamente o teu currículo para aquela vaga. Mas o teu perfil do LinkedIn vai continuar abrangente o suficiente para a pessoa que pegar o teu currículo, ela vai ver a mesma Malu, a mesma vida, mas ela vai entender o porquê que tu está aplicando na vaga pelo currículo. Se tu mudar o perfil a cada vaga que tu aplicar, vai ficar uma loucura. Então, tenta manter o teu perfil mais estático, mudando pequenas palavras-chave de vez em quando. Nessa fase de iteração, é tipo mudar algumas coisas, quando tu acha muito relevante, entendeu? Mas quando for na vaga, é no currículo.
Tranquilo. Ah, quais seriam as seções do perfil que geralmente as empresas olham primeiro? Título. Bom, responder pelas empresas está perguntando para mim, né? Mas eu acho que tem três coisas principais. Primeira coisa que eu pensei foi o título. Então, eu vou estar. Por exemplo, a gente está contratando, até para o meu time mesmo, Talent Sourcers, né? Essa é a primeira coisa que eu vou olhar no perfil da pessoa, ou Talent Sourcer, ou títulos muito similares, ou que eu acredite que são muito similares à expertise de Talent Sourcer. A segunda coisa é. Tem duas tags dentro do LinkedIn Recruiter, que é a ferramenta que a gente usa no LinkedIn, que eu acho sensacionais. Open to, porque isso vai. Aumentam as minhas chances de ser aceita por aquela pessoa, porque ela está aberta para conversar comigo. Então, na minha primeira busca, eu sempre vou colocar open to e olhar a lista só de pessoas que estão abertas. E uma que eu gosto muito é. Como é que é? Engaged with your brand, alguma coisa desse tipo. Mas é se a pessoa segue a página da minha empresa. Então, isso também é uma coisa bem legal de fazer quando tu aplica para uma vaga. Ou tu curte muito uma empresa, realmente segue ela no LinkedIn, porque como uma pessoa que recruta, tu consegue selecionar e filtrar só as pessoas que são teus seguidores, só as pessoas que te seguem. Enfim, tem isso, mas um grande, grande aspecto é as skills, que a gente falou lá de skills e endorsements. E é isso. Mas o grande principal, pelo menos na minha busca, é título. E open to. O LinkedIn, ele tem uma caixa de busca que a gente pode usar Boolean. Então, acaba ficando em palavra-chave, sabe? Faz diferença ou não colocar uma foto de perfil no que diz respeito a ser considerado uma busca? Não faz. Tu vai ser encontrado, pelo menos até onde eu sei, tu vai ser encontrado. Tendo uma foto ou não tendo uma foto. A única coisa é que existe muito perfil falso no LinkedIn, né? Então, quando, por exemplo, quando a gente vê um perfil sem foto e que não tem muita informação, a gente nem vai, provavelmente nem vai engajar, porque vai assumir que é um perfil falso. Tá? Então, é só mais isso manter em mente, mas vai ser encontrado, com certeza. Ok. Apliquei para três vagas diferentes na mesma empresa. O LinkedIn me encaminhou para uma plataforma 99 Jobs. Lá o CV é o mesmo. E aí? Como usar os filtros adequadamente? O LinkedIn me encaminhou para uma plataforma 99 Jobs. Olha, eu não sei. Como é que funciona 99 Jobs? A primeira vez que eu ouço, na verdade, sobre essa transferência. Então, não sei te responder. Não sei como usar os filtros. Imagino que seja muito parecido com o LinkedIn, mas não sei. Vou até dar uma olhada depois no de 99 Jobs. Desculpa, Malu. Me adiciona lá. Tô vendo que tem várias perguntas. A gente pode continuar a conversa também, não tem problema. Essa apresentação gravada é disponível em algum lugar? Claro, a gente vai disponibilizar, né, Oscar, no YouTube, vai ficar a gravação. E é isso. Ah, e outra coisa. Ontem teve uma apresentação sobre o LinkedIn com uma pessoa que trabalha comigo, que é a Romina, e foi uma apresentação em espanhol. Essa apresentação também vai estar no YouTube. Eu e a Romina, a gente falou de coisas muito parecidas, mas a gente teve approaches diferentes e falou de algumas coisas diferentes também. Então, se quiser olhar a apresentação dela, eu super recomendo, foi muito boa. Tranquilo. Na seção OpenSUSE, se eu coloco somente uma localização, significa que somente empresa de lá vai ver essa informação no meu perfil? Essa é uma boa pergunta. Eu acredito que sim, faria sentido, né? Então, de tu estar aberto para trabalhar lá no Canadá. Faz sentido para mim ser dessa forma, sim, Ricardo.
Bom, fiquem. Normalmente vocês contratam mais por essa via ativa de recrutadores ou de pessoas aplicando? Cara, é bem equilibrado, assim. A gente tem. As pessoas podem aplicar lá no nosso site. Aliás, eu deveria ter um link em algum lugar. Eu nem vi que eu estava compartilhando ainda a apresentação, mas a gente tem. E acho que o Oscar também pode me ajudar aqui a. Ah, já foi ali, ó. Para compartilhar os vídeos. Ah, tá, não. Mas depois o Oscar vê o link para a galera aplicar também, se eles quiserem. A única diferença é que o nosso time, quando a gente está fazendo esse trabalho mais ativo, a gente faz um trabalho um pouco mais nichado, assim. Às vezes fazendo uma busca muito específica. Mas a gente está super aberto também para conversar com pessoas que estão interessadas em entrar e trabalhar pela via do nosso time e não pela via ali da aplicação orgânica. Então, também, se tivesse interesse, fica à vontade para me procurar no LinkedIn. Mas, assim, o processo em si, ele é o mesmo, independente de qual lugar a pessoa chega. Se é por aplicação, se é pelo programa interno de referrals que a gente tem, ou se é pelo time de recrutamento. É o mesmo processo. Gabi, onde encontro vagas para diretoria ou diretoria regional? Bom, quando tu vai fazer uma busca de vagas dentro do LinkedIn, tu pode procurar pelos títulos que tu quer aquela vaga. Então, tu pode colocar ali e pode colocar entre aspas, inclusive, essas vagas que tu quer. Se é diretor, provavelmente tu vai ter que usar no masculino, mas tu pode tentar outras palavras. Ou diretor regional. Mas aí eu precisaria entender, Malu, mais específico, assim, tá? Mas é dentro das vagas. Buscar por esse conceito, coloca entre aspas, e tu pode colocar opções diferentes de palavras. Eu até parei de compartilhar aqui, tá? Que eu quero ver um pouco eu também o que vocês estão me perguntando. Bom, a gente está nos minutos finais aqui. De novo, vocês estão com contato ali de se quiserem aplicar com a gente, se quiserem fazer parte do Marketplace da Andela. A gente trabalha com empresas globais. Inclusive, o primeiro passo que a gente tem para fazer parte da Andela é o teste em inglês hoje. Mas é uma grande oportunidade também para quem quer explorar diferentes oportunidades, assim, sabe? Então, fiquem muito à vontade para entrar. São nossos convidados. Agradeço demais vocês estarem presentes aqui. E só se tiverem mais dúvidas ou qualquer outra coisa que precisarem, eu fico disponível, o Oscar também está disponível. Vocês vão ter os vídeos disponíveis para vocês. E eu acho que é isso, né? Tranquilo? Foi um prazer falar com todo mundo. Eu que agradeço. Muito obrigada, galera. Thank you. Bye. Bye.